Nesta quarta-feira, testemunhas foram ouvidas pelo Tribunal Misto, que julga o processo de impeachment do governador afastado do Rio de Janeiro, Wilson Witzel. Olha, Cine, sabe que uma delas é o empresário Edson Torres. Ele deu um depoimento forte, voltou a confessar o suposto esquema de corrupção. Ele que é apontado como operador financeiro das propinas, né? Ele falou sobre pagamento de propina, um valor milionário, né? Conta mais, por favor, então. Boa tarde para você. 50 a 55 milhões, é um dinheiro muito grande, né? Boa tarde para você, Diego, para o Evandro, para quem acompanha o Visão. Muito dinheiro mesmo que esse empresário, Edson Torres, disse que o governador Wilson Witzel, pessoas ligadas a ele, receberam não só durante o exercício do mandato dele, mas também antes. Ele disse que R$ 980 mil foram pagos antes mesmo de ele disputar a eleição, que aquele dinheiro seria usado para, caso ele não ganhasse a eleição, ele conseguisse se manter, já que teria pedido o afastamento da Justiça Federal, ele que era juiz, teria pedido o desligamento da Justiça e não teria salário nos próximos meses. E esse dinheiro pagaria justamente uma espécie de salário, a manutenção das dívidas e também dos encargos de Wilson Witzel, caso ele perdesse a eleição. Dinheiro de propina que, segundo esse empresário, teria sido paga para Wilson Witzel, para pessoas próximas dele, inclusive secretários do governo dele, para a manutenção da relação com empresas que ajudaram a custear a campanha dele, justamente em troca de contratos fraudulentos, em troca de que Witzel e as pessoas que ele apoiava e que ele colocou no governo favorecessem essas empresas de diversos ramos e em diversos órgãos do governo.